Muito obrigada por estar aqui, por dar essa entrevista para o Centro de Informação sobre Empresas e Direitos Humanos. E estamos aqui no dia 11 de outubro, no Brasil. E eu gostaria de fazer uma pergunta para você sobre os impactos ainda existentes das empresas de diamante e das empresas de segurança privada em Angola, e se existe alguma relação dessas empresas com as empresas brasileiras e as questões de violações de direitos humanos. Muito obrigado. Sou Rafael Marques, jornalista, também sou conhecido como defensor dos direitos humanos, precisamente pelo trabalho que tenho estado a fazer em prol das comunidades mais desfavorecidas. No caso da região diamantífera, recentemente publiquei um texto sobre a sociedade mineira do Cuango, que também já esteve sob gestão de um brasileiro que tinha sido gestor da Odebrecht, e que nos últimos meses destruiu mais de 400 lavras, deixando centenas de famílias camponesas na região de Cafunfo, no nordeste da Angola, numa situação não só de despojo, mas de fome. E como compensação, pagou valores irrisórios, isso foi feito à força, com o apoio da Polícia Nacional e da administração local do governo. E, por exemplo, pessoas que tinham de 1 a 4 hectares receberam um máximo de equivalente a 100 dólares de compensação e tambores vazios de combustível. Porquê? Porque em muitos casos até essas comunidades são proibidas de aceder aos rios para tirar água para o seu consumo, porque não há água canalizada nessa região. E nota-se que, por causa dos diamantes, as comunidades são cada vez mais empobrecidas. E a violência mantém-se não aos níveis que se verificaram anos atrás, quando escrevi, por exemplo, o livro de Diamantes de Sangue, mas continua a haver violência contra as comunidades. Ainda este ano publiquei um vídeo de uma empresa privada de segurança ao serviço da sociedade mineira do Cuango a torturar garimpeiros com katanas ou machetes, como se chama aqui no Brasil. E o vídeo não tem como sequer disputar, ser disputado, porque é uma imagem e dos guardas falam, estão perfeitamente identificados. E nada lhes aconteceu. Tá bom, obrigada, Rafael. Eu tinha mais uma pergunta, que é o seguinte: que tipo de restrições você sofre no seu trabalho, né, fazendo essas denúncias de violações de direitos humanos por empresas? Tomando aqui como exemplo o seu próprio julgamento, então, o último julgamento do passado, e também as restrições que outros ativistas sofrem em Angola por fazerem essas denúncias. Pessoalmente, cada restrição, cada obstáculo que se me é colocado, eu vejo como uma oportunidade de fazer melhor, uma oportunidade de ser mais forte. E não penso nas restrições, penso apenas nas oportunidades que tenho de fazer melhor pelo meu país, pelos meus concidadãos, porque sou um indivíduo esclarecido, tenho formação e tenho capacidade para lutar para que haja em Angola um espaço onde os jornalistas possam exercer com liberdade, onde os cidadãos possam plenamente exercer os seus direitos com liberdade. E para mim essa é a minha maior motivação. Muito obrigada. Inspirador.